O Ministério da Educação tem vaga para os cursos presenciais e online de língua inglesa do programa Idiomas Sem Fronteiras. Também está disponível o teste de nivelamento ou proficiência em língua inglesa. Os cursos são destinados a estudantes de graduação e pós-graduação de instituições de ensino superior públicas e privadas e também a servidores públicos de universidades e institutos federais de ensino. O Idiomas Sem Fronteiras conta atualmente com 63 núcleos em universidades federais para ofertar cursos presenciais de inglês. Já o My English Online é um curso de autoestudo pela internet. Saiba mais em isf.mec.gov.br/inglês.